caralho. Yeah.
Tá molhado aí, juiz, tá molhado. Bora, Cunha!
porra! Léo tá com nada! Esse Léo é fraco! Léo Fragote! Para William! Esse Léo é fraco! Esse Léo é fraco! Esse Léo é um frango! Léo, seu frango! Eu sou mais canja, pô! Eu sou mais canja, pô! Esse Léo tá com medo! A perna dele tá fraca! Bobo!
Ele ganhou no final, o outro no início. Aí eu não vou ver que ele ganha. Ele fala assim, sem emoção.
Mandou bem, velho, mandou bem, blocou, blocou, blocou. Um novo card aqui, viu? Vamos agradecer pra treinar. O horário é meio-dia, de quinta, de segunda, de terça, sexta. E à noite, a partir das 7 horas, viu? Treino direto com o professor César e toda essa equipe aqui. Independente da vitória, independente da derrota, vocês assim guerreiros, eu tenho o seu respeito, o seu carinho, vamos estar sempre jogando assim com vocês. Vocês não dão certo dentro, mas treina, treina que a casca vai engrossando cada vez mais, vai surgindo campeão aí, com certeza. No começo, o levou alto soco, velho. No começo. No começo, o levou alto soco. Amarelo, porra!